vocês estejam muito bem, sejam todos muito bem-vindos ou bem-vindas aqui no canal. Meu nome é Amanda e se você não é inscrito, já se inscreva, já ative as notificações. E essa leitura é uma leitura válida para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter no signo de Aquário. Pegue o que for para você, o que não ressoar, solta para o universo, certo? Lembrando que são leituras gerais e atemporais, então não tente forçar nenhuma situação para a sua energia. Dê uma olhada também nos seus outros signos fortes do mapa aqui no canal. Lembrando que as inscrições para o curso de Volta para Casa, curso de tarô, que começam as aulas no final desse mês, ainda estão abertas. E aqui embaixo na descrição tem o link e tem algumas informações do curso, caso você queira adquirir ou dar de presente para alguém, certo? E é isso. Vamos lá? Vamos ver aqui com o oráculo da Lua para Aquário, para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter. Uma energia, por favor. A energia está ganhando força. Gente, não reparem na minha unha. Acabou de sair aqui o esmalte da minha unha. A energia está ganhando força. Lua crescente. Estamos com Lua crescente ainda, se não me engano. Sim. E Mercúrio retrógrado. Você está muito perto de alcançar o seu objetivo, Lua Gibosa. Nossa, Aquário. Se você tem uma meta aí, nem que seja uma meta não muito grande, mas assim, se você tem alguma meta específica, você já vai começar a sentir os impactos aí nos próximos dias dessa meta. Algum tipo de retorno, mais uma. Atravesse seus medos, Lua Nova em Escorpião. É, bate o medo, a gente tá com Mercúrio retrógrado em Escorpião. No signo de Escorpião, se eu não me engano, eu acredito que sim. E a gente vai até o dia 3 do 6. Pois é, então nesse tempo, eu tô sentindo essa energia como teste, tá? Muitos testes. Testes, assim, que eu sinto internos, situações que retornam, medos que voltam, inseguranças, para que você ou procrastine algum tipo de objetivo, foco que você tem aqui, ou paralise, literalmente. Vamos entender. Mas é esse medo aqui que eu sinto que vocês precisam trabalhar. Vamos ver o que é isso aqui. Você e quem você ama estão em segurança, Lua Nova em Câncer e prosperidade à frente. Mostra ao mundo seu verdadeiro eu. Vamos ver com o tarô? Do que se trata, né? O que a gente tá falando? Gente, eu acendi o incenso, parece que não está aceso. É, gente, peraí, deixa eu acender aqui de novo. O incenso apagou, pensei que estava aceso. Peraí. Agora vai. Agora sim, agora vocês vão ver a fumacinha aí. Agora foi. Foi? Foi, agora foi. Beleza, vamos lá. Com o Rider-Waite, o que nós temos para Aquário? Aquário. Para quem tem Sol, opa, pulou aqui a Lua. Para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente e Júpiter no signo de Aquário, pegue o que for para você, como sempre falo. Atravesse seus medos. A energia, ela pode estar espelhada, pode ser pra você, ou pode ser pra uma pessoa que você tá lidando, tá? Sinceramente, não precisa ser pra você. Vamos lá. Aquário. As últimas leituras de Aquário têm saído algumas informações um pouquinho densas. Vamos ver. Sete de paus é uma carta que fala de estar na defensiva. Rainha de Copas, Página de Copas, a Torre. Vamos ver. Uma energia, por favor, Aquário.
O que nós temos? 9 de espadas. Volto a dizer, as energias podem estar espelhadas. Mais uma. Mais, por favor, aquário. Eita, página de paus. Alguma informação. Pode vir a preocupar vocês aí por algum motivo. Dois de copas. Vou até tirar mais uma. Mais uma. Eita, 5 de espadas. Gente, os cachorros estão latindo, não é à toa. 10 de espadas, 4 de ouros, 8 de espadas, 7 de ouros. Sabe o que eu sinto aqui? Alguém está se sentindo, está numa energia de arrependimento porque algo foi finalizado ou terá que ser finalizado. É como se alguém estivesse com dificuldade de dar o braço a torcer. Mesmo. Caiu a ficha de que algo acabou, de que precisa acabar, de que já não dá mais. Né? Então pode ser que, ah, é uma relação romântica, tá muito forte ser. Ou uma quebra de um laço energético com alguém, às vezes vocês não estão com ninguém, mas ainda tem alguém pensando no porquê que a situação não deu certo, no porquê que poderia ter sido, porquê que eu, vamos supor vocês, aquarianos ou outra pessoa, não fizeram diferente. Porque aqui tem uma situação que preocupa, que está assim, pesando na consciência a respeito de atitudes que foram feitas contra vocês ou alguém, ou vocês fizeram contra alguém. Vocês podem inverter os papéis. E aqui a gente pode estar falando de um arrependimento na área romântica. Tem uma coisa aqui de alguém se sentiu enganado ou foi enganado numa relação. Então tem uma coisa aqui de alguém se arrependendo de ter tomado uma atitude impulsiva, e isso tá pesando na consciência, de ter tido alguns comportamentos não muito legais. Pode ser que vocês alguns ainda estejam passando por uma relação. Estão numa relação aqui que sentem que a coisa não é aquilo que vocês estavam esperando. Mas para outros aqui, eu sinto que alguns entraram já numa relação nova, mas se sentem presos ao que já vivenciaram no passado. À toa que temos o 4 de ouros aqui. Sabe, é assim, chegou uma situação nova para mim, mas para eu viver essa situação nova, eu preciso soltar tudo isso aqui. Preciso soltar todas essas espadas aqui. Me render. Eu sinto essa energia de vocês tendo que se render. Entendeu? Mas eu não sei porquê. Parece que alguém tomou uma atitude muito nada a ver aí no passado. Tá pesando a consciência ou recentemente. Vamos entender com o egípcio. Sei. Aqui pra muitos tá me parecendo uma parceria antiga, como a gente tá com Mercúrio retrógrado, uma parceria antiga que tá arrependida de ter feito algo com vocês, podem inverter os papéis, e está querendo fazer um movimento aqui. Vamos entender melhor, tá, gente? A comunicação, gente, ela vai ficar um pouquinho difícil porque a gente tá com Mercúrio retrógrado. Ó, já tiveram aqui algumas interrupções, um rapaz me chamou aqui agora no portão, então eu peço paciência, tá? É assim mesmo, é assim que funciona. Ah, mas não grava, não tem como a gente não gravar. Vambora, é isso aí.
Vamos entender melhor aqui do que a gente está falando. Porque realmente tem uma energia de jogar sujo aqui também. Alguém pode ter jogado sujo com vocês aqui. Isso que eu tô sentindo. Vamos lá, Aquário. Para quem tem sol ou você, enfim. Quem tem sol, Lua, Vênus, ascendente, Júpiter. Ih, a justiça. Energia de Libra, a rivalidade. Tá vendo como que a energia lá não mente? A generosidade, a inovação, amor e desejo. Com certeza, aqui teve, assim, uma atitude de alguém. Pode ser na área profissional, pode ser uma parceria que alguém se sentiu passado para trás. Alguém se sentiu traído. E temos uma justiça. Pode ser uma justiça divina acontecendo, ou que vai acontecer nos próximos dias, para que essa pessoa que tá com peso na consciência de que fez besteira, né? Seja cobrado, cobrada. Ou pode ser também na área profissional. Mas teve uma doação aqui. Alguém se doou muito ou alguém se doou mesmo e alguém sacaneou. Desculpa falar viado. Independente do que seja, gente. Vamos ver. E agora alguém tá se sentindo impotente, incapaz de começar uma nova relação ou de pensar em uma nova ideia, um projeto, seja lá o que for. Porque tem esse passado aqui, porque tem, porque tem uma coisa de traumas também. Eu vejo aqui como um trauma de uma relação, de uma parceria, uma energia de trauma. A imortalidade, o acaso, a revelação, a duplicidade. Vai pegar uma pessoa de surpresa todo mundo. Gente, vamos lá. Nove de espadas tá aqui, por favor. A gente tem um 9 e um 10, né? Vai pegar alguém de surpresa. Olha a carta que me sai. Fragilidade, que é a energia da torre. Meu. Alguém vai falar assim, poxa, a torre chegou pra mim. Eu poderia ter feito diferente. Aí depois que a situação acontecer, a pessoa vai falar, pô, eu poderia ter feito diferente. A incerteza, a afinidade, mais uma. Só que eu sinto aqui que tem uma pessoa, um dos lados aí, tá assim, eu sinto que um dos dois lados teve que tomar uma atitude, sabendo que essa torre ia chegar pra essa outra pessoa, mas era a atitude que deveria ter sido feita. Não tem como, é algo que não teve como, não teve outra opção, eu sinto aqui, porque é como se alguém tivesse dado muitas chances pra essa situação, e essa situação não soube dar valor. Aquário, a ilusão, mais uma, a justiça de novo, misericórdia. Gente do céu. A amizade, a consumação, o lavrador, amor e desejo, a inovação e a generosidade. Olha, a justiça, gente, eu tô vendo de novo, a gente tem dois arcanos maiores, a justiça, a fragilidade e a ilusão. Aqui, alguém assim, olha, Aquário, essa pessoa vai ter que reconhecer essa situação, seja trabalho, romance, amizade, família, vai ter que reconhecer. Vai ter que reconhecer nos próximos dias que algo não foi justo. E que alguém achou que nada fosse acontecer com uma pessoa. A pessoa tá lá fazendo um monte de coisa achando que nada fosse acontecer. Aí quando acontecer, essa pessoa vai falar, poxa, poderia ter evitado. E aqui tem uma coisa de dias contados, gente. Poucos dias. Hoje que dia? Hoje é dia 10. Aqui tá focando muito no número 16. Página de paus. Nos próximos dias que eu sinto aqui. O triunfo! A energia do carro aqui.
O desassossego, o provedor. Alguma. Aqui. Não sei porquê, mas pra mim saiu alguma coisa relacionada a trabalhos espirituais, tá? Voltando pra essa pessoa. Mas ó. Trabalhos espirituais, gente, que eu digo, não são trabalhos do bem, não. São trabalhos que acontece. Acontece. Mas essa pessoa deu um tiro pela culatra, porque. Não é pra todo mundo, mas se vocês sentem que são pra vocês, descobriram isso, tá voltando e já tá voltando mesmo pra essa pessoa. E vai voltar aqui, ó. Mais uma. Você vai esquentar aqui. O ressentimento. Mais uma. O acaso. Aqui tem uma certa. Tem uma cobrança. Alguém sendo cobrado pela atitude que foi feita. A temperança. A duplicidade, a revelação, o assessoramento, o quê? O arrependimento. Alguém, aqui pede atenção, alguém fez uma besteira. A torre chegou para essa pessoa. Aí essa pessoa se afasta, alguém se afasta, mas essa pessoa ela vai tentar retornar de uma forma inesperada, realmente, aqui. Mas vocês têm que tomar cuidado, porque tem uma energia de cobrança... injusta. É como se vocês tivessem tomado uma atitude errada. E eu não sinto isso aqui. Vocês tinham que tomar uma atitude que deveriam ter tomado mesmo. Volto a dizer, vocês podem inverter os papéis. Aqui eu vejo também... Aqui eu vejo também vocês precisando dar um tempo dessa situação... E buscar outros caminhos, sabe? Tentar se distanciar dessa pessoa, desse trabalho, dessas amizades aqui, depois que essa torre chegar. Porque o que vocês precisam fazer é o seguinte. Se vocês ficarem perto dessa situação, vocês vão junto aqui. Tá? É isso que eu sinto. Dois de copas. O que a gente tá falando? O argonauta. Ó, tem uma coisa relacionada a viagens aqui. A paixão. O pressentimento. A torre chega para alguém e alguém retorna. A arte é ciência. Então, se vocês estiverem distantes de uma situação, terminou uma relação por causa de briga com fulano, com cicrano, esse fulano e cicrano vai ter o que é dele, que é dela, e aqui tem um retorno de uma situação. Necessariamente não precisa ser romance, mas pode ser você retomando o seu posto, o seu cargo dentro do teu trabalho. E arte é ciência com argonauta. Mais uma. A cooperação. O desconsolo. Nossa, que energia confusa. Desconsolo, arte é ciência. Tira mais um que não entendi. Mais um. O renascimento. Entendi. É, eu vejo vocês se afastando dessa situação. Que fez mal a vocês. Meio se afastando mesmo. E muitos estão mudando de casa, mudando de estado, de país aqui. E percebendo que vocês que desenvolviam todo o rolê. Então, assim, às vezes é um excesso de função no trabalho, que vocês ganhavam um pouco, aí alguém passou a perna em vocês aqui, entendeu? É isso que eu sinto. Aí eu falo, não, não quero mais. Ah, alguém vai ficar mal, vai ficar ressentido, sinto muito. Deixa essa situação na mão, deixa a torre enxergar, deixa essa pessoa enxergar o que ela não estava enxergando aqui, esse contexto. Você está muito perto de alcançar o seu objetivo. A energia está ganhando força. Atravesse seus medos. Aqui a gente tem energia de escorpião. E aqui a gente também tem energia de escorpião. Então, assim, o que você tem medo dessa situação? Por que você não tá conseguindo... o que você não tá conseguindo enxergar, né? Desse contexto que te... Nossa, tá difícil. Mercúrio não tá ajudando. Qual é o medo que você tem dessa situação? Medo da violência? Medo de perder? Medo de estar sozinho? Fica sozinho. Violência não vai ter aqui. Por isso que aqui tá falando pra vocês não darem abertura. Cinco espadas.
Desassossego, misericórdia. Aquário, aquário, apostolado. Energia. Aliança. O patrimônio, a esperança, a conjectura, a recapacitação, a lua, a desorientação. Mais uma. Já entendi. Meu Deus do céu. As energias de vocês estão muito sinistras ultimamente. Avareza. Em alguns casos, como saiu o patrimônio naquela hora, a duplicidade, a temperança, intercâmbio, evolução, inesperado, regresso, a imortalidade. Olha, em alguns casos aqui a gente tá falando de questões que envolvem finanças, que envolvem divisão de bens, justiça, pode ser uma questão de justiça trabalhista, a torre vai chegar para essa situação nos próximos dias, só que ela vai vir, eu sinto que de forma homeopática. O que que isso quer dizer? Você vai descobrir uma coisa da pessoa, a pessoa vai quebrar o carro da pessoa, vai acontecer, sabe, as coisas vão acontecendo devagar até chegar definitivamente à torre aqui. Só que isso, gente, aqui tá me confirmando uma coisa, isso é recorrente pra, eu não vou falar pra grande maioria, mas pra alguma porcentagem aqui, de uma demanda fortíssima espiritual que foi feita por essa pessoa que está no 9 de espadas. Ai, Amanda, sou eu tô muito mal, mas eu não fiz demanda. Então esquece isso. Pode ser que você esteja assim por causa de uma atitude que você foi obrigada a tomar aqui, mas calma, porque você vai encontrar um caminho muito bom, mas você precisava tomar, porque o que tem aqui na frente pra você, se você continuasse nessa situação, não seria legal, tá? Mas pra grande maioria é alguém que fez algo pra vocês aqui, a torre vai chegar pra essa pessoa ela vai ter que ser obrigada a cair em si sobre tudo que ela fez com vocês. Não, gente, não tem jeito. E o mais louco que eu sinto aqui, que sim, se a pessoa sacaneou, se a pessoa passou a perna, se a pessoa fez de tudo. Gente, chocada. Fez tudo. E o desassossego com a avareza e o apostolado é que, da mesma forma que essa pessoa tentou movimentar os pauzinhos dela, seja através de trabalhos espirituais, através de demanda, fofoca, inveja, seja lá o que for, jogando energias que não são nada legais, nada legais. Da mesma forma que ela fez isso para atingir o trabalho ou as finanças de vocês ou a estabilidade de vocês, para muitos é uma estabilidade financeira, o trabalho, o poder de ação de vocês, as conquistas, vai voltar tudo para essa pessoa. E aí ela vai ter que se virar nos 50 para dar valor aqui, não que vocês tenham que esperar isso, a tudo, a todo esse processo que vocês lutaram enquanto vocês estavam com essa pessoa ou nesse trabalho, entendeu? Só que eu sinto que essa pessoa precisa passar na pele tudo isso que eu falei. E vai passar. Ó, por quê? Porque ela vivia uma vida dupla. Essa duplicidade aqui, pra mim, está me remetendo é que muito tempo o que ela fazia com vocês, ó, ficava pulando de galho em galho. Pulando de galho em galho, tomando um tombo aí de vez em quando, mas continuava fazendo as mesmas mutretas aqui, vou falar assim. Então, assim, chega de ficar vivendo essa vida dupla aqui, sacaneando os outros. Chega, acabou. O trabalho vai ser triplicado pra essa pessoa se reerguer aqui. Vou até tirar mais uma. Claro. O lavrador. Óbvio, ela vai ter que trabalhar muito mais agora. Vai ser triplicado. Gente, eu tô rindo aqui, mas não é rindo porque eu quero que a pessoa se ferre. Eu não penso assim. Mas é triste ver isso aqui e a gente pensar que tem pessoas que ficam a vida inteira emanando energia ruim pro outro, jogando. Caraca, é chocante.
cooperação, a tecelã, o prodígio. É mais uma chance que a espiritualidade está dando para essa pessoa cair em si aqui, de que ela precisa fazer o mínimo e além do mínimo e dar valor a pessoas, a situações que sempre fizeram tudo por ela. Porque aqui a gente está falando de uma energia de uma pessoa ingrata. Vocês vão me desculpar, mas isso aqui é uma pessoa ingrata. No meu canal não tem papas na língua, não. A coisa tá feia aqui, gente. E essa pessoa, ela vai cair em si aqui. Então, se são vocês, eu tive que tomar uma determinada atitude. Eu passei, comi o pão que o diabo amassou com essa pessoa nessa situação, nesse trabalho, nessa relação. Mas eu tô me culpando. Não se culpe. Porque o que tinha que acontecer com essa pessoa, tem que acontecer. Se a torre caiu pra você aqui, nessa situação, você se vê nessa situação que eu falei, e você desejou um mal, gente, a gente sabe que nós temos mais de 240 mil pessoas nesse canal. Não tem como eu falar que todo mundo é santo aqui, porque ninguém é santo, tá? Você pode ter errado, as pessoas podem errar, sem intenção de magoar, de machucar, de ver a pessoa lá no fundo. Beleza? Todo mundo erra. Eu erro. Todo mundo erra. Então, se você errou, sentiu que em algum momento seu ego falou mais alto, se ajoelha, se redime, pede perdão a Deus, sabe? Faça o que tiver que fazer para tentar reverter a situação, ou se não tiver que fazer nada, então assuma as consequências, tá? Mas se você não é essa pessoa aqui que tá passando por toda essa... tá passando, ou que passou por toda essa sacanagem aqui, vai ser ressarcido. E quem fez essa maldade aqui vai voltar. Gente, essa leitura tá fogo no parquinho. Acabou, velho. Acabou a palhaçada aqui. Eu sou uma pessoa, gente, eu sou sagitariana. Eu sou uma pessoa muito calma, mas eu sou uma pessoa muito justa. Muito justa. E essa energia aqui é uma energia de uma completa injustiça. Por isso que saiu a ilusão com a justiça aqui. Ou seja, podem ser vocês também que por estarem há muito tempo condicionados a essa situação, energeticamente falando, não conseguem ver que é algo injusto pra vocês. Então o universo vai tirar isso de vocês e não se arrependam disso. Porque é um grande livramento, Aquário. Chocado. Uma energia, por favor, com mensagens ciganas. Olha isso aqui. Vou até tirar mais uma. Ah, não, velho. Não deve ser perfeito mesmo. Aí. Gente, eu vou até falar por fora a combinação. Aqui saiu a cruz com um chicote. Tem jeito. Alguém vai ser cobrado. Ó, a casa. Pode ser alguma coisa de família. Uma coisa relacionada à família e estrutura. Vamos lá. Vou ler aqui os dois. A cruz. Depois do caminho percorrido, das perdas, das lutas, você construiu uma base firme de experiência para uma nova construção. A construção em cima de valores reais leva à libertação e à conquista de objetivos. Aí está um novo horizonte. A construção é sua. Então, essa carta aqui é para quem realmente fez o certo pelo certo, o justo pelo justo e vai ter o que é seu por direito. Mas quem fez besteira aqui, ó, não vou nem falar mais nada. O chicote. Força, autoritarismo, inflexibilidade levam à infelicidade e à solidão. Reflita sobre o seu poder e que uso fez dele. Somos criadores e responsáveis pela ação e reação das nossas atitudes. É hora de medir seu maior poder. Coragem para mudar e manter o equilíbrio entre razão, o amor e a justiça. O lado do bem e o lado de quem exagerou aqui. Não vou nem usar outros termos, tá? Agora a carta no fundo do deck. Ó, aqui a gente tem uma criança. Não sei se nessa situação tem uma criança aqui envolvida. Ou pode ser um novo projeto também no meio disso tudo. A casa. A casa é o símbolo de proteção do início ao fim. É importante que cada um faça a sua parte para conservar o equilíbrio através do diálogo, do amor e da compreensão. Pois esses sentimentos reabastecem esse ancoradouro de paz e felicidade que é a casa por toda a vida. Então, para muitos, é uma situação de casa. Então, você tem aqui briga na justiça, você tem, sei lá,
vocês estão aí lutando por algum direito referente à casa, à base, à estrutura, cada um vai ter o que é seu aqui. Certo? Aguarde cenas dos próximos capítulos aqui, gente. Certo? É isso, Aquário, que eu tenho pra vocês em breve. Tem mais vídeos aqui no YouTube. Beijo.